E olha só, uma verdadeira cena de cinema impactou os rio pretenses que passavam pela represa municipal ontem lá em Rio Preto. Vamos dar uma olhadinha nas imagens? Olha só, está observando aí esse homem sendo arrastado pela correnteza, um morador de rua. Ele caiu aí na represa. A guarda municipal então... Precisou acionar ali uma retroescavadeira para salvar essa vítima que estava aí se afogando. Olha só que imagem impressionante, né? Pelos populares que estavam por ali perceberam algo, algo de errado e chamaram então é, a Guarda Municipal. Foi usar essa corda aí para segurar a vítima, e na sequência, a retroescavadeira entrou em ação. Para terminar esse resgate, como a gente está vendo, viu? A vítima bebeu muita água, mas apesar desse susto, não teve consequências mais graves. Viu? O homem foi encaminhado para a Upa Jaguaré, onde foi medicado e liberado.